Este homem que prefere não se identificar quer evitar de ser mais uma vez vítima de preconceito. Em 2005, foi condenado por furto na cidade de Nova Alvorada do Sul. Ficou 3 anos em regime fechado e aproximadamente 4 meses no semiaberto. Enquanto estava albergado, sentiu a necessidade de se ressocializar e procurou emprego. Até que conseguiu ser efetivado em uma empresa. Inclusive, fiquei muito tempo, quase 1 ano, trabalhando com esse pessoal. Quite com a justiça e, na tentativa de refazer a vida, passou por outros 3 empregos. Este ano se candidatou a uma vaga de auxiliar de açougue, oferecida por uma rede de supermercados. Foi atrás de toda a documentação exigida, cópias de documentos pessoais, comprovantes e exames, na esperança de conquistar a vaga. A hora que ele viu um processo meu em trâmite, ou seja, tá até o perdão de pena, ele não me deu assunto nem nada. Com muito custo eu tentei conversar com ele, falei, eu tenho perdão de pena, não tenho mais nada em débito com a justiça, eu trago para você, certo? Ele, no mínimo, ele me julgou pelo papel. Ele não perguntou se foi... Não foi nada, não quis nem saber. O documento que ele cita é esta certidão de ação criminal em trâmite, em que consta que o processo está suspenso. De acordo com a Superintendência Regional do Trabalho, não existe uma lei que proíba expressamente o empregador de exigir uma comprovação de antecedentes criminais antes de fazer uma contratação. Entretanto, para os tribunais, independendo dos casos, essa comprovação pode ser abusiva. Os tribunais têm entendido que essa exigência ela é ilegal. Não se pode exigir antecedentes criminais para contratar um empregado. Existem exceções. Seria possível fazer essa exigência quando, por exemplo, o empregado vai mexer com objetos de valores, vai vender joias, por exemplo, ou vai fazer segurança armada de um banco. Nessas situações, os tribunais entendem que é justificado pedir esse documento. É por isso que, no caso do rapaz que apareceu no início da reportagem, não se justifica a exigência do comprovante e nem a dispensa do candidato à vaga. O chefe de fiscalização ainda aconselha que, em casos como esse, a pessoa deve procurar a justiça. Na justiça seria aberto um processo de ressarcimento de danos materiais ou perdas que ele teve por conta de não conseguir aquele emprego.